Interior. Sala da casa de Elton. Sala média. Um estante, televisão, sofá de dois lugares, tapete e mesa de centro. Janela. Não. Janela não. Acabou. Hã? Acabou. Acabou o quê, Elton? O namoro. Como assim? Tô falando que acabou. O que é que tá acontecendo? Não importa, não dá mais. Claro que importa, eu sou namorada. Era. Não é mais. Elton. Eu já disse que acabou. Dá pra sair da minha frente? Eu fiz a escolha e agora tenho que enfrentar tudo isso. Não. Nada disso. Tudo convergiu para que essa escolha fosse tomada. A culpa não é só minha. Fiz o que achei melhor. Posso ter acertado, como também posso ter errado. Dois meses antes. Tirou? Tirei. Eu não gostei dessa. Ah, eu gostei. Mas vamos tirar outra. Assim sempre fica boa. Preciso ir, eu tenho que dar remédio da minha avó. Greve dos policiais militares na Bahia entrou no nono dia sem acordo. Tropas do Exército mantêm o cerco aos grevistas que invadiram a Assembleia Legislativa em Salvador. E é para lá que a gente vai ao vivo com a repórter Renata Menezes. A energia foi religada, mas por volta das 11 da noite o prédio ficou às escuras. Hoje à tarde a segurança foi reforçada por homens do Exército, depois que as reuniões para o fim da greve terminaram sem acordo. Hoje, mais um líder grevista foi preso, dois dos 12 mandados de prisão foram cumpridos e a justiça negou o pedido de habeas corpus feito pelo advogado do líder grevista Marco Prisco, que segue lá dentro. A gente se vê amanhã. Sim, eu passo aqui perto das 8. Tá bem. Oi, mãe. Mãe, por que a senhora tá chorando? Lembro, lembro sim. Tá. Tá bom. Tá tudo bem, filho. Mas você lembra aqueles exames que você fez? Pois é. Você está doente. Você está doente. Você vai ter que vir para Salvador amanhã.
Mas vai dar tudo certo, meu amor. Fica com Deus. Um beijo. Que plantada lá esperando, te liga e você não atende. Elton, tô falando com você. Acabou. Hã? Acabou. Acabou o que, Elton? O namoro. Como assim? Tô falando que acabou. O que é que tá acontecendo? Não importa, não dá mais. Claro que importa, eu sou namorada. Era. Não é mais. Elton. Eu já disse que acabou. Dá pra sair da minha frente? Acertando ou errando, agora eu sofro. Sofro por estar longe de você. Mas devo enfrentar essa situação de frente. Só assim vou superá-la. Mesmo sabendo que sofrerei bastante. Não, já tô saindo. Com amor, Elton.